Bom dia para todos e bom dia a você que está sempre conosco aqui no canal Metrolinhão e obrigado sempre pela sua companhia. Tudo bem? Pessoal, eu sou Metrolinhão, um canal especializado em mobilidade urbana, engenharia e infraestrutura. Pessoal, hoje nós vamos falar sobre Jerônimo Rodrigues e sua visita feita em março desse ano à cidade de Shenzhen, na China, onde fica a fábrica da Bili. E vamos falar a proposta apresentada pela Bili no lugar do monotrilho elevado. É isso que você ouviu, certo? O governador Jerônimo esteve na China no mês de março desse ano. A cidade de Shenzhen fica no, na região sul da China. Certo? Ele visitou a fábrica da Bili na China e a Bili é a empresa fornecedora dos trens do VLT do subúrbio ferroviário de Salvador, lá chamado de VLT, mas na realidade será um monotrilho que vai operar na região metropolitana de Salvador. Mas infelizmente o governo do estado pediu a rescisão contratual. Mesmo assim, vamos falar o porquê que houve a rescisão contratual, além dos problemas jurídicos, certo, que aconteceu no período da assinatura do contrato até a data de hoje, né? Nas suas redes sociais, o governador Jerônimo Rodrigues, a respeito de sua viagem que ele fez lá atrás, no mês de março, né, em um dos trens da Bili, certo, ele estava a bordo de um trem diferente do visitado pelo Rui Costa quando ele era governador. Que na realidade o Rui Costa visitou um trem da Skyway, um monotrilho elevado, inclusive estava plotado, certo, com a bandeira da Bahia. E Jerônimo, ele andou nesse trem e ele falou: tive experiência que baianos e baianas viverão com a futura implantação do modal em Salvador. Só que o ponto importante, o governador visitou um trem diferente do apresentado lá em 2021 pelo seu antecessor, Rui Costa. Quer dizer, na ocasião, Rui Costa, por meio de uma apresentação online, apresentou o monotrilho de Salvador, que é um pouco desse apresentado pelo atual governador, e o atual governador, ao que parece, andou em um trem que muito mais parece com um people mover, que tem lá no Rio Grande do Sul, né? Que é um sistema ferroviário de menor capacidade, né? Geralmente utilizado nas ligações de parques e aeroportos. Esse VLT apresentado por Rui Costa, ele é diferente e muito maior de maior capacidade, né? E a pergunta fica: se o governador vai até um país asiático para compromisso entre eles na conversa com a Bíblia para retomada das obras do VLT, por que o governador não visitou o trem apresentado? Esse trem foi apresentado em 2021 e até agora ele não chegou no Brasil e nem vai chegar, mesmo porque não há estrutura para a chegada desse veículo. E se ele vai no país asiático, por que não conhece o trem que vai prestar serviço em seu estado? Pergunta que eu faço ao governador Jerônimo. A chegada do primeiro trem era esperada para o ano passado, o que não ocorreu. Esse projeto de monotrilho tem 21 estações em sua primeira fase, com 19,2 quilômetros de extensão. A linha teria início na Ilha de São João, em Simões Filho, passando pelo subúrbio, calçada, né, seguindo até o comércio. Segundo o site Bahia Notícia, essa visita, entre outros motivos, é justamente para destravar as construções que estão paradas desse sistema de transporte que entrou no lugar dos trens do subúrbio há mais de 2 anos, né? Anunciado como monotrilho elevado para operar no lugar dos trens do subúrbio e até hoje não ocorreu e os usuários seguem atendidos por ônibus, né? Do sistema municipal de Salvador. Agora, uma atitude bastante controversa. O governo do estado resolveu extinguir esse sistema centenário, mas um sistema que operava há mais de 160 anos, né?
anunciou o monotrilho no lugar e até agora não teve, de fato, esta construção concluída. E os passageiros sendo atendidos por um sistema ferroviário, um sistema sobre trilho. Em todo caso, ficou o nosso registro do Metrolinha 1 e a nossa estranheza. Enfim, o governador vai visitar o país de origem e visita outro sistema de menor capacidade. De qualquer forma, o Metrolinha 1 segue acompanhando aqui no canal a respeito dessa obra importante para os passageiros de Salvador, a respeito dessa linha. E é isso, pessoal. Nós vamos aqui acompanhar essa polêmica entre o governo do estado e a BID, certo? O APGE, que é a Procuradoria Geral do Estado, já pediu o cancelamento e a BID aceitou o cancelamento desse contrato assinado lá atrás, certo? O governo do estado não aceitou a proposta do People Mover, que é um trem menor, de menor capacidade, né, do apresentado pelo governador Rui Costa lá em 2021. Sendo que Jerônimo Rodrigues visitou um trem diferente quando esteve em Shenzhen, lá na China. E esse primeiro vídeo que você viu aí é o modelo do People Mover, que é apresentada à BID, ao governo do estado, no lugar do monotrilho elevado que foi estudado, mas não foi aceito pelo governo do estado. É isso aí, pessoal. Esse é o vídeo. Nós vamos ficar aqui acompanhando essa novela do monotrilho elevado e vamos ver como é que vai ficar o cancelamento do contrato com a BID e uma nova licitação para implantar um trem de passageiros entre Simões Filho e a capital de Salvador. Pessoal, antes de encerrar esse vídeo, eu estou fazendo uma campanha para comprar o controle do drone do Metrolinha 1, que nas últimas gravações que eu fiz lá no tramo 3, o drone apagou, queimou o termostato e não tem como recuperar. Aqui embaixo do vídeo tem aí o Pix do Metrolinha 1 e meu nome pessoal, e no canto direito tem uma bolinha que você poderá acessar vaquinha.com.br e fazer a sua doação de qualquer valor. De qualquer forma, eu agradeço a cada um de vocês antecipadamente. E o Metrolinha 1 também agradece. Obrigado e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tamo junto, viu? Até.